Fala galerinha, Jânio Ceará da JR Jet Custom. Galera, tô aqui com o jet ski Yamaha, né? Que eu fechei o motor do jet, tá fazendo o motor, eu postei alguns vídeos aí pra vocês, tá? O motor ficou bala, galera. Não mostrei, não fiz o vídeo do motor funcionando, tá? Foi feito o hidrojato da água, né? Aquele problema lá que comeu a lateral do vira, devido ao rolamento do hidrojato que tinha estourado, empurrou o girabrequim para frente e tal. Isso aí já passei para vocês já. Resumindo, eu fiz a retífica do motor, né? O trampo que tem que ser feito, foi feito o enchimento de tratamento do vira. Montei o motor, ficou perfeito, funcionamento para pegar, funcionamento, o jet ficou forte, bom para andar, coloquei na água, maravilha. Só que ficou com um problema, galera. O jet ficou passando água para dentro do motor. E ele já veio com esse problema de passar água para dentro do motor, tá? Então tô com o motor aqui na bancada, ó, tá? Tive que desmontar o motor novamente, ok? E ó, eu tô com o motor aqui, ó. Tive que fazer isso aqui, galera, ó. Ok? Pra liguei a água para saber por onde que tá passando a água, por onde está passando essa água. Intercooler eu sabia que não era, porque o intercooler iria entrar água aqui pela admissão, né? Correto? Vai entrar pela admissão e vai apagar a vela, o jet vai falhar, enfim, né? E eliminei todas as mangueiras, coloquei o escapamento, arranquei o kart do jet, o kart tá aqui, olha a situação. Ó. Tá? Arranquei o kart, ok? Tem bomba de óleo, as engrenagens especiais, e arranquei a tampa do cabeçote, tá? Tô fazendo um flanche aqui de água. Vou mostrar para vocês aqui por onde que tá passando a água. Resumindo aqui, galera, nesse caso, eu mandei fazer o teste de trinca do cabeçote quando eu mandei para retífica. Eu mandei pedir que o cara que faz a retífica para mim, que ele mandasse o cabeçote para fazer o teste de trinca. Segundo ele, eu até paguei para ele, foi feito esse teste de trinca. E o cabeçote tem trinca. Eu acho que não é bem uma trinca, é uma corrosão, tá? Mas no teste, quando é feito o teste, é pra ver isso daqui, tá, galera? É pra ver. É bem aqui, ó. Bem aqui, galera. Bem no pezinho. Eu acho que não é trinca, tá? É uma corrosão. Vou abrir a água aqui, ó. E vou mostrar pra vocês como que vaza. Como que tá entrando água, ó. Então eu eliminei, tá vendo? Fiz a entrada de água aqui, ó. Tá? Eu eliminei tudo aqui. A água tá passando pelo cabeçote e tá retornando apenas aqui, ó. Na válvula termostática, tá? Olha aí, galera, ó. Tá vendo lá? Olha o tanto de água que entra, ó, bem no cantinho, ó. Aí, borbulhando, tá vendo? Bem no pezinho, ó. Olha lá, ó. Tá? Só nesse ponto aqui, ó. Entendeu? Só nesse ponto. Ele tem 3 pontos desse. Isso aqui, galera, ó. É como se fosse um selo de água, né? Ó. Isso aqui é usado quando vai usinar a peça. É como se fosse um selo do bloco do cabeçote. No caso aqui é uma rosca, um Allen, né? 17, tá? E tá vazando por fora aqui, bem no pezinho dele, ó. Então aqui, galera, vai ter que desmontar o cabeçote no motor novamente. Vai ter que abrir para fazer tudo a limpeza novamente, né? Não dá para montar o motor com água dentro, né? Abrir a bomba de óleo, vai ser outra mão de obra aí. E já mandei o vídeo aqui pro cara da retífica e ele vai ressarcir essa mão de obra aqui, né? Porque isso aqui eu mandei o cabeçote para ele é responsável, eu confio no trabalho dele. Se o cara que fez o teste da trinca lá, inclusive ele já até me respondeu aqui, falou que não tem problema nenhum para me mandar para ele, que ele vai ver com o cara, se o cara não me ressarcir a mão de obra, ele vai me ressarcir, tá? Que é o correto, que é assim que a gente trabalha, né? Erro todo mundo comete, tá? Às vezes o cara não fez o teste de trinca do cabeçote, olhou visualmente, falou, ah, não tem trinca, né? E aí acontece isso daí, ó, entendeu? Atrasa tudo o meu serviço aqui, tô com o serviço atrasado, né? Que eu trabalho tudo agendado, entendeu? Mas enfim, tá aí, galera. Passei por aqui só pra dar um alô pra vocês, tá bom? A respeito desse probleminha, se você tiver aí um Yamaha passando água pra dentro do bloco, tá? Comigo é a primeira vez que acontece isso, apesar de ter falado com o dono do jet, mostrei para ele, olha, funcionou o seu motor, que é o Alessandro,
mas tá entrando água e tal. Ele compreendeu, né? Falou, não, Jânio, já tava, né? Então não era pelo cabeçote e tal. Enfim, mas foi conseguir visualizar aqui o problema, identificar por onde que tá entrando a água, né? E agora a gente vai tentar resolver. Ver se consegue soldar isso daqui, né? Tem que desmontar o cabeçote também para ver se vai dar para fazer a solda aí, né? E depois eu vou postando mais vídeo para vocês aí, né? E tá aí, galera. Fica a dica aí, tá bom? Vocês sabem que eu não escondo nada de vocês aí. Eu trabalho na transparência aqui, na JR Jet Custom, tá? E tá aí, ó, como que é feito aí o teste, né? Pra ver se tá passando água. Inclusive, eu tô com outro motor aqui na bancada também do HO, né? E esse motor também tá passando água pra dentro. Como eu só montei ele parcial aqui, ó, tá montado só parcial, antes de levar pro lugar eu já vou fazer o teste nele também, igual eu tô fazendo esse outro aqui. O cabeçote dele tá desmontado ali, tá sem as válvulas. Nem vou montar as válvulas ainda, vou montar do jeito que tá, pra me identificar aqui se tem alguma passagem de água aí pelo cabeçote ou pela camisa, enfim. Beleza, galera? Então tá aí, galera, mais uma dica aí, tá bom? Da JR Jet Custom. Espero que esse vídeo aí tenha sido útil para vocês aí, tá bom? Que ajude de alguma forma. De repente você pega algum jet ski aí, você que é mecânico, né? Tá com dificuldade aí, o jet passando água para dentro. E nem sempre quando passa água é junto do cabeçote queimada, tá? Até mesmo porque foi feito o cabeçote, a retífica ficou boa, o cabeçote funcionou perfeitamente. O único problema é que não foi identificada a trinca, né? Mas é isso aí, galerinha. Um grande abraço para vocês aí. Você que não é inscrito no canal aí, galera, se inscreva no canal JR Jet Custom, tem muito conteúdo bom aí, tudo sobre jet ski Yamaha. Eu sou o Jânio Ceará, da JR Jet Custom, e eu só faço os Yamaha, apenas os turbo, tá? O turbo e o HO aspirado, apenas o 1.8. Eu não faço VX, tá? Eu só faço apenas o 1.8 SHO, tá bom? Faço toda a parte mecânica, elétrica, tá? Parte de motor, hidrojato da água, manutenção no supercharger. A gente aumenta a potência aí dos brinquedos, tá bom, galera? Linha de combustível aí com dosador na linha para tirar o excesso de combustível, válvula de alívio direcionada, filtro esportivo, escapamento esportivo. Fechou, galerinha? Então é isso aí, um grande abraço para vocês aí, a gente vai se falando. Vou dar sequência no trabalho do motor aqui. E finalizando aí, eu já passo o resultado para vocês aí, como que ficou e o que vai ser feito. Valeu, um grande abraço a todos aí, tamo junto.